deep blue waters surrounding Madeira have for many years been the haunt of one of the largest and fastest pelagic predators of the oceans. Atlantic blue marlin roam these rich waters every year, feeding on a varied diet of squid, mackerel, and small tuna. Large schools of dolphin confirm that this is the place to be if you're a pelagic billfish or a sports fisherman. Madeira Island is the top of a massive shield volcano formed over 5 million years ago that rises 6 kilometers from the floor of the Atlantic Ocean. The island has a subtropical climate that is strongly influenced by the Gulf Stream, giving it one of the mildest climates in the world. It's to these shores that we travel to find the agricultural coastal region of Calheta, which has become in the last few years a mecca for local and visiting sports anglers. This weekend they are here for the first of 5 national big game events, the Madeira Blue Marlin 3rd Antonio Ribeiro Trophy, a billfish all-release tournament. When they had the first tournament 3 years ago, it was actually a tournament where you would kill fish to win, and I don't kill fish, so when I was asked to fish the tournament, I refused. So as a result of that, they asked if I'd make a presentation to all the anglers and see if I could convince them to make this a release tournament rather than a kill tournament. Most of the tournaments in Europe are all kill tournaments at this point. So I did, I made a presentation, I told them why it's important to have a release tournament, especially in this fishery, because all these fish are females here, and if just one female is killed, it's a potential of 12, 13, 15 million eggs that aren't going to make it into the water stream. So it's important for me as a conservationist to make sure that we get a release tournament. Well, after I made my presentation, 100% of the anglers voted to make this a release tournament, and that's why we have it as such today. The tournament, organized by the Big Game Club of Portugal, honors the local physician and surgeon, Dr. Antonio Ribeiro, who this year will be 96 years old. He is probably the oldest living legend of all blue marlin fishermen, pioneering the start of big game fishing in Madeira in the late 1940s. Quem começou com a pesca desportiva foi eu. Comecei devagarinho no Porto Santo, a pescar, e depois cheguei aqui, comprei o barco, para ir de lá para lá e para cá, para cá. Este barco, eu acabei depois por comprar este barco em Machico, e pus-lhe o nome Seifia. Sabe porquê era Seifia? Porque um dia costumava ir fazer mergulho, pescar de mergulho, e deixava a minha mulher a pescar com uma caninha, sabes? No Porto Santo. E quando eu voltei, ela estava a dormir e tinha um peixinho na ponte, que era uma seifia. Nunca tinha pescado antes. Caçava. Mas talvez a última vez que eu cacei, tenho vergonha de dizer isto. Eu estava sem caspingarda e veio um coelho e parou e começou assim a olhar para mim. Eu disse, olha, vai-te embora que não te quero matar. Ah, meu Deus. Thank you.
apanhei um atum com 94 quilos. Dios, grande. Um atum para tu. Agora já bateram mais. Ah, aqui está o atum. É. Este é um certificado da pesca do Anca. 1954. Pesquei o atum, que foi recorde do mundo, recorde mundial. Aquilo está claro, com 510 quilos. Uhum. Eu pesquei sozinho com o meu filho durante não sei quantas horas. Começamos a cansá-lo lá fora, Depois começamos a levá-lo mais para a terra para ele descansar, para ele começar mais a andar, andar. E no fim, ele que chegou lá, entregou-se. Na altura pescava-se como eu pescava. Trazíamos aquilo à distância e o peixe jogava, apanhava, porque era com cavalos assim grandes. Ok, cavalos. Ou podia ser com uma cavala ou podia ser com uma coisa artificial. E eles, assim que jogavam, nós começávamos a manobrar, demora horas, 10 horas, 8 horas, 10 horas. Depois eles começávamos a puxá-los para a terra, quando eles começavam a sentir, estavam perto do fundo, começavam lá fora, com uma distância enorme. Não foi. Sabe porquê que não é menos pesca? Sabe? Eu era amigo do comandante do Porto, muito amigo, e da mulher dele e da filha dele. Nessa altura, quem mandava na pesca era o comandante do Porto. Eles andavam a apanhar. O senhor nunca viu uma espada pequenina? As espadas aqui passam com ovos. Eles vão apanhando, comendo as ovas, E disse o comandante, eu fiz os estudos, era durante o mês de junho, princípio de julho, era durante um mês que elas passavam aqui. Ele disse, doutor, mas isso se proíbe a pesca o tempo em que elas passam aqui. Ele disse, porque vai haver uns fentes do 25 de Abril, aqueles pescadores vão ficar revoltados e vai ser um chatice, mais isto e mais aquilo. Não sei, vou só ver. Hoje em dia não há pescado, não. Eles para pescar, espadas já vão para perto dos Açores e para aqui. Acabaram com as espadas na Madeira. Eu acho que realmente nós não devemos matar coisas que nós não vamos utilizar. Não estou de acordo, não. Estou de acordo, mas eu soltei muitos. Sim. Eu soltei muitos que eu vi que eles estavam já cansados, mas que ainda vivem. Eu tirava-lhe um anzol e eles iam para ali abaixo, e depois começavam a andar em cima. A pescar? Já há muito tempo. A pescar propriamente, já há muito tempo. Sabe quantos anos é que eu tenho? Diga. Não sei, 70, 80? Quanto? 70, muito obrigado, 80? Muito amável. 96 anos. Uau, meu senhor, está. E se durar até o dia 10 de julho, faz-se 96 e meio. Uau. Tenho saudades do pescar? Tenho saudades de tantas coisas. I really like the passion of the Portuguese big game club. That you can tell that they're very into this tournament, and I've had the luck of fishing tournaments all over the world, and this group of fishermen, they're very passionate about this and they're very committed to the cause. So I'm looking forward to a good tournament and hopefully some big fish. It's been tough the last couple of days, so hopefully it'll get better for everybody. Pasiones y emociones toca mi puerta, se te abrirá otro mundo. Bienvenidos a mi fiesta que enseguida va a empezar, donde el ritmo y la música no paran de sonar. No te escondas, sentir calor y alegría, abre los ojos, tu sueño no es fantasía. Bienvenidos a mi fiesta que enseguida va a empezar, donde el ritmo y la música no paran de sonar. Siempre cariño mío, bailamos como en las locas fiestas de
vez que eu venho cá à Madeira. Ano passado fui convidada, não participei e gostei de tal maneira que este ano, mesmo não vindo na minha equipa, vim integrada numa equipa de várias, constituída por várias equipas de outros barcos. Se não tivesse gostado, não tinha regressado. E o clima é ótimo, o ambiente é muito bom e esta coisa de pescar e libertar faz parte da nossa, já faz parte da nossa tradição da pesca grossa. Nunca matar o peixe. Well, I think it's a wonderful idea to have this tournament here in Madeira. I know it's the third year, and I think it will do wonders for Madeira. They need to probably have a couple more tournaments over the years, but this is a good start. We have this tournament in honor of a great person, Mr. Ribeiro, who was one of the pioneers of big game fishing here in Madeira, as well as, you know, I mean, it's the best thing I think that could happen here in Madeira. Also, I want to say that we're going to need a couple more. We have the 4th of July tournament, we have this one, but maybe one or two more, and it'll bring more tourists to the island. So, I wish everybody the best. Dizemos a todos os participantes que após este evento saem daqui muito felizes, independentemente da quantidade de peixe, capturas ou não, e que ano após ano, independentemente da competição que é inerente e está presente, nós possamos rever-nos anualmente numa situação ou num evento também sequer social, e que é um reencontro de amigos que vimos aqui a reavivar memórias e amizades anuais. Desejamos que o nosso torneio tenha uma boa organização, tenha um bom sucesso, que o número de participantes continue a aumentar como tem aumentado até aqui e que se torne um torneio de referência para todos os presentes e os seus conhecidos, que venham cada vez mais, divulguem a Madeira, seja um bom e um grande torneio. We can't wait to get out on the rip tomorrow and see what kind of bloomerang we can find. Yeah, well, tomorrow everybody in trouble, we're gonna kick ass. We're gonna go out and kick ass tomorrow, absolutely.